Olá, tudo bem? Sobre as curiosidades da Itália. Uma das coisas que eu achei bem interessante contar para vocês foi que ontem eu fui comer um risoto de lagostinha com limão siciliano, era alguma coisa assim. E toda vez que eu comi risoto na minha vida foi com queijo ralado e azeite. Sempre, é o jeito que eu amo comer risoto. A gente tá num grupo, as outras pessoas pediram massa. E quando a massa chegou, eles pediram queijo ralado. Eu já tinha pedido, não veio. Quando a massa chegou, eles pediram queijo ralado, veio queijo ralado. E era uma brasileira que tava servindo a gente. Então ela explicou de um jeito que eu consegui entender. Ela disse pra mim assim, que pra o italiano é ofensivo colocar queijo ralado num risoto de frutos do mar. Toda hora que mata, massa... com frutos do mar. Mesmo massa, é verdade. Se tiver frutos do mar, eles se ofendem quando a gente pede para colocar queijo ralado. Porque ela disse assim que é preparado com tanto capricho, temperos, combinações, que é pra gente apreciar o sabor disso tudo e não colocar o queijo ralado, porque o queijo ralado muda o paladar da comida que ele preparou para que a gente sinta aquele sabor. Mesmo o cliente solicitando se ela colocasse para mim e nesse momento o gerente visse, ela levaria uma bronca. Eu achei isso muito curioso e que bom que ela falava minha língua, que ela conseguiu explicar e eu consegui entender, porque senão eu simplesmente teria odiado o atendimento do lugar que eu pedi um negócio e eles me negaram. Coisa da cultura. Ainda meu pai brincou na hora, falou, quando em Roma, faça como romanos. Eu concordo com isso, mas é estranho em alguns momentos, só que é o tal negócio, é a cultura e a gente tá aqui pra conhecer a cultura, então todas essas coisas quando acontecem me chama a atenção, só que eu acho curioso, fica como aprendizado, como bagagem. Você quer ligar? A gente acabou de pedir queijo ralado pra colocar na massa. Mas é com polvo. E o deles é com camarão. Aí ele falou, mas não vai queijo. Outra curiosidade daqui da região da Itália, eles cobram por pessoa pra sentar nas mesas uma taxa que normalmente varia entre 1 euro e 50, 2 euros, depende do restaurante, chega até a 2 euros para cada pessoa sentar na mesa, inclusive as crianças. Meus dois filhos pagam para sentar, para almoçar. Acima de 2 anos, todo mundo paga para sentar na mesa. Outra curiosidade é que isso aqui é um dosador de espaguete. Pra você saber quanto faz pra uma pessoa, duas, três ou quatro pessoas. É bem interessante. Eu, por exemplo, nunca sei quanto colocar de espaguete pra cozinhar. E aí tem o dosador. Eu vou deixar o vídeo das curiosidades daqui da Itália aqui na descrição. Seja isso. Eu espero que você tenha gostado. E eu volto em breve com outros vídeos. Muitos beijos. Tchau.